Bem, eu queria parabenizar aí a Angélica Rachid e o Eduardo, eu não estava aqui, mas minha equipe esteve lá na Pampulha e eles inauguraram a Baiange, que é uma loja de moda feminina. Marcela esteve lá, o nosso Felipe também. Então, melhor do que eu é a presença deles e, sobretudo, de vocês aí, empresários, que acreditam em Belo Horizonte e acreditam nessa região norte de Belo Horizonte. Salve a Pampulha! Vamos lá, roda a VT! Vocês estão na By Angel, hoje está acontecendo uma inauguração de uma loja que eu tive a Angel by Angel no passado, hoje nós estamos inaugurando a By Angel, uma nova loja com um novo conceito, depois de 10 anos fora do mercado, a gente resolveu voltar com a By Angel agora. Gente, eu sempre tive uma filosofia de trabalho comigo, assim. A moda é uma... Depois todo mundo me perguntou por que que eu estou voltando com a By Angel, por que que eu voltei com loja de novo. Primeiro que eu amo moda, e eu falo que moda é um vício. Eu saí da moda durante 11 anos, mas a moda nunca saiu de mim, eu sempre fiquei antenada. E eu achava, tava achando a moda muito repetitiva e tudo. E aí, quando eu voltei a mexer com moda de novo, eu vi que não estava tanto assim. Quando eu comecei a fazer pedido, eu falei, gente, tem muita coisa bonita. Mas o meu lema sempre foi o seguinte, a moda existe, é uma coisa que muda a cada 6 meses, é uma coisa diferente, mas nós não somos obrigados a entrar na moda. A gente tem uma nossa característica, cada um tem a sua, eu tenho a minha, você tem a sua, você tem a sua. Nós não somos obrigadas a entrar. É a moda que tem que adaptar a gente. Então, esse é meu dilema sempre de trabalho aqui com a By Angel. Nós estamos localizados aqui na Pampulha, na Avenida Coronel José Dias Bicalho, 353, no bairro São José. O Instagram é byangelbh. Vai lá, gente, vai curtir, porque tem muito, vai lá olhar, porque tem muita coisa legal. Porque hoje em dia, a gente... Gente, eu tenho 41 anos, né? Eu não tenho vergonha de falar, não. Então, a roupa também amadurece com a gente. Então, eu acho que vocês vão adorar. Aqui a gente atende meninas, assim, pessoas mais jovens também, as pessoas que gostam de estar antenada e da minha idade para um pouquinho maior.